Pessoal, peça está concluída. Mais um trabalho em MDF, bem simples de fazer. Para aqueles que gostam da arte de entalhar e queiram iniciar, o MDF ele te dá a opção de muita facilidade. Dá para fazer peças muito bacanas. Bom, desde já eu agradeço. Aqueles que não são inscritos puderem se inscrever. Artesalão Oficial. Obrigado.